22 de junho de 2023, um sonho realizado depois de 40 anos. Estou aqui com o ministro Renan Filho, que está aqui trazendo essa estrada por autorização do presidente Lula. Uma estrada que vai integrar o Maranhão ao Piauí e a todo o Nordeste. São 120 milhões de reais em investimento aqui para promover o desenvolvimento e a integração do Maranhão e do Piauí com todo o Brasil. Isso é o que o presidente Lula determinou, Brandão. Nenhuma obra parada e vamos botar o Brasil para frente. É uma obra muito esperada para toda essa região e ver a retomada de forma célere é um momento de muita satisfação e nós agradecemos ao presidente Lula, a todos que se uniram em prol da retomada dessa obra. É isso aí, em dezembro eu convido vocês que estão nos assistindo para inaugurar essa estrada com o presidente Lula. Grande abraço.